agradecendo o seu carinho, a sua audiência, tanto no nosso YouTube quanto no nosso WhatsApp. Obrigado, você nos ajuda a fazer o programa Cidade Alerta todos os dias. Tá o Zap aqui na tela, ó. Já eu mando um abraço para você que tá no YouTube. Susto em Campina, né? Um veículo desgovernado invadiu um bar no bairro do Catolé. Imagens de circuito de segurança registraram o momento em que o motorista perdeu o controle da direção e o carro atingiu uma mesa onde três homens conversavam. O motorista não desce nem presta ajuda, dá ré e vai embora rapidinho. Uma outra pessoa fugindo em seguida, ali ó. O fato ocorreu na madrugada de domingo passado, mas o vídeo só foi divulgado agora. O dono do bar informou que o motorista procurou ele depois e disse que iria custear todos os danos. Rapaz, aí ó. Eita, o que foi que aconteceu aqui? Não, nada não, deu ré, ó. E foi embora.